Olá, Uberlândia! Tem uma nova turma de Libras chegando por aí. Você sabia que a Unintes está em Minas Gerais há algum tempo? Nós temos um longo histórico em Uberlândia, formando os melhores profissionais da área que estão atuando na região, onde existem muitas oportunidades de trabalho. Olha só, neste primeiro semestre, nós estamos lançando a quinta turma de pós-graduação e capacitação em tradução, interpretação e docência em Libras. É bom demais! As inscrições estão abertas e as aulas iniciam no próximo dia 23, não esquece! Corre que ainda dá tempo de você fazer a sua inscrição. Acesse o link na descrição e confira as informações. Nos vemos lá. Inscreva-se!